Saiu o trailer de Noite das Bruxas? Deixa eu ver, calma aí. Não, eu tô ligada que ia ter. Eu vi na. Acho que no Instagram da Agatha, talvez, mas eu não tava ligada que tinha saído já o trailer oficial legendado aqui. É, eu não gosto tanto dele como o Poirot, né? Mas vamos que vamos. Eu vou fingir horrores. Como é que tá muito baixo, né? Tem meio termo? Everyone who ever lived here falls victim to some tragedy. Like her daughter a year ago. Karin. Eu me acuda, estou chorando, contudo é Rio falando sobre relacionamento. Carimbo! Eu esqueci de tirar. Mano, chorando com tudo é Rio. Tamo junto. Carimbo me pegou muito, viu? Obrigada, Marcos. My daughter was my whole life. Carimbo. We have voice again. É o cara dos 50 tons? Was my whole life. Eu tô maluca. To hear her. Jamie, sei lá das quantas? Voice again. I would give all I have. É a criatura gay. 1-3, 1-3, 1-3, 1-3, 1-3, 1-3. Taylor Swift ou Lula? 1-3, os dois. 1-3, 1-3, 1-3, 1-3, 1-3. Deixa eu lembrar de montar as notificações, né? Sempre bom quando eu tô vendo algo. If someone wants to be heard. If someone wants to be heard. Galera! Sabia que ela tava também. We are here. Ai, a menina malvada. We are all afraid. Tina Fey. We cannot hide from our ghosts. Cara, eu passo muito mal. Eu acho ele nada a ver com o Poirot. Whether they are real or not. Tipo, o Linkin Park in the End versão Ovens Esquilo, recomendado. Assim, o trailer não tá ruim e o elenco tá de peso, mas o que que tem a ver com o livro? Não tem nada a ver com o livro. Alguém, tipo, tem algum lugar que foi inspirado no... baseado no livro? Porque, pelo amor de Deus, não tem nada a ver. Tipo assim, botaram o Poirot e é isso? Foda-se. Cara, que bizarro, mano. O livro é A Noite das Bruxas mesmo. Eu tô ligada que tem uma adaptação, uma série que é adaptação, mas, meu Deus, isso aqui não tem nada a ver. Do nada os velhos brincando de Ouija. Juros compostos da Bel falou. Do nada os velhos brincando de Ouija. É, como é que é o... a cantiga? Cantiga dos pássaros e das serpentes trailer. Ah, não, mas não é esse aqui. Esse aqui eu já vi há muito tempo. É esse que saiu há 2 minutos? Saiu há 2 minutos? Tá, vamos ver. Caralho, literalmente, não tô nem zoando, não. Aqui, ó. Saiu exclusivo pra live. 72 visualizações há 2 minutos. Mano, eu preciso muito diminuir o tanto de... o treco de resub que tá aqui, velho. Olha o tamanho disso. To introduce to you the creator of the Hunger Games themselves, Dean Casca Highbottom. I have summoned you all here for the 10th annual reaping ceremony, in which we choose 2 children from each district to fight to the death in the Hunger Games. From District 12, Lucy Gray Baird.
Ela é apoteótica, né? As a mentor, Mr. Snow, your role is to turn these children into spectacles, not survivors. What does my mentor do besides bring me roses? I do my best to take care of you. You really want to take care of me in that arena? Start by thinking I can actually win. Elia. I'm Lucky Flickerman, first ever host of the Hunger Games. Enjoy the show. 5, 4, enjoy the show. 3, 2, enjoy the show. Olha. Enjoy the show. Era Jules. Não sabia que ela tava. What happens in there? Mãe. Fueled with the terror of becoming prey. See how quickly we become predator? See how quickly civilization disappears? There's a natural goodness built into us all. We can step across that line into evil. Virou o Eminem. Or not. You hear that, boy? It's the sound of snow falling. How wonderful that we all get to be here for someone's final performance. Gente, do nada, o filme da Hannah Montana. Everything is about winning. Pareceu a cena de Hold Down, Throw Down ali. It's the things we love most. Linda. That destroy us. E vai emocionar, tá? Vai emocionar. Vai emocionar. Eu sei que muita gente não gostou do livro, mas eu gostei. Eu tenho um vídeo resenha sobre ele lá. Eu falei muito, obviamente, né? Já que é um vídeo resenha. Mas eu gostei bastante da Cantiga dos Pássaros e das Serpentes. Nunca li, nunca vi. Nossa, gente, leiam. Sério, ele é muito bom, assim. Ele tem um... Ele... É muito bizarro, porque ele consegue ser mais maduro que Jogos Vorazes, até na escrita, não só na história. É, enfim, não sei explicar, mas é muito bom, assim, é um livro muito bom mesmo. Eu gostei bastante. Me deu uma vibe Animais Fantásticos. Não, que esse é bom, né? Esse parece ser bom. Aí, enfim. Tem bigodudo, não quero mais. A Liz mandou. Tem bigodudo, não quero mais. Sério. Não vê nenhum. Ela nunca viu uma adaptação de Hercule Poirot. Ela acha todas ruins, porque bigode. Tem bigode, ela não gosta. Eu não vou querer. Achou muito cedo o trailer. Ah, tá na hora, né? Porque deve ter mais alguns ainda. Provavelmente vão rolar mais alguns. Cara, faz um tempinho até que eu não vejo The Hunger Games. Faz um tempinho.